Eu virei um coelho no GTA e resolvi trollar os web jogadores. Porém, eu não sabia o que ia acontecer. E aí, o que será que eles acharam disso? Olha só quem tá aqui. Essa roupa aí, Jureia. Fiz toda a roupinha, um pouco. Da hora, né? Papo reto, vamos sair pra né, fazer a patrulha, mano. Eu tô bora, muito bora, nervoso. Você viu? Você ouviu aí na rádio aí, peça? Vamos. Ixi, estou indo pra tá na rádio hoje. Agora. Vê como tá a situação. Tá vendo? Deixa eu ver, vem aqui. Deixa eu só entra conferir aí. Aqui. Aí. Vai fazer patrulha hoje comigo? Vou sim, faço o que você quiser, uso. Que isso, nossa, mano? Ideia dessa menina. Não fica falando essas coisas não, cara aí. Tá louco? Por quê? Eu tô lembrando daquele dia na sua casa. Quantas pessoas aí, foi? Tá doido? Oxi. Que dia, pô? Você esqueceu? Mano, não acredito que a minha mãe tá fazendo isso comigo, velho. Poxa, só teve 3 ocorrências, trabalho, hoje não teve muita pra mim, você sabe que você tá casado. Poxa, sim, mas ela não sabe da gente. Tá doida? Não tem nada. Ah, pronto! Virei um coelho e descobri que na verdade eu sou um touro. Chifruda. Tá tomou banho. Ixi, sai daí. Sai. Aí, rapaziada. Nossa, velho. Então, mano. É. Deixa eu só confirmar aqui no oxi painel aqui. Oxi, cara, e esse coelho aqui, parça? Esse coelho, hein? Oxi, do nada o coelho, mano. Como corno assim? Olha aí, vagabundo. Oxi, vai roubar BT. Ô, coelho. Sai. Nunca mais vai ver essa viatura, velho. Não, na moral. Eu podia ter ouvido de tudo hoje, menos isso. É a viatura favorita do MP. Favorita. Nossa, que pena, não é mesmo? Olha o que eu faço. Traitor.